Olá pessoal, sejam bem-vindos. No vídeo de hoje eu vou fazer esse delicioso biscoito. É uma receita muito fácil e eu tenho certeza que você vai amar. Então vamos começar. Aqui na tigela eu vou adicionar uma xícara de manteiga. Essa xícara é a de 250 ml. Duas xícaras de açúcar de confeiteiro, duas gemas de ovo, meia colher de chá de sal, casca de um limão ralada, ml de suco de limão ou leite. Se você não tiver onde medir, você pode ir acrescentando na massa aos poucos, ok? Agora eu vou bater muito bem, lembrando que a manteiga tem que estar no ponto de pomada. Agora eu vou adicionar duas xícaras de amido de milho. A xícara usada para medir foi a de 250 ml. Duas xícaras de farinha de trigo. E duas colheres de chá de fermento em pó. Agora eu vou misturar com a mão. Olha aí, gente. Essa parte eu vou envolver no plástico filme. E vou deixar na geladeira por 30 minutos. Essa parte eu vou adicionar 2 colheres de sopa de cacau em pó. Vou misturar muito bem. Vou adicionar um pouco de leite, mais ou menos 2 colheres de sopa. Então adicione aos poucos para você não perder o ponto da massa. Olhem que maravilha! Vou envolver no plástico filme e em seguida vou deixar também na geladeira por 30 minutos.
Olha aí, pessoal, agora eu vou abrir as massas. Vou abrir primeiro a branca e em seguida eu abro a de chocolate. Você deve deixar a massa com mais ou menos meio centímetro. Vou colocar a massa em cima de um papel manteiga. E vou colocar outro pedaço aqui por cima para poder abrir a massa. Olha aí, gente, abri a massa. Vou deixar aqui do lado para poder abrir a de chocolate. Abri a massa de chocolate, agora eu vou retirar o papel manteiga. Com a ajuda de uma faca, eu vou acertar as bordas. E agora eu vou colocar a massa branca por cima da de chocolate. Vou passar o rolo levemente. Vou cortar essas bordas para ficar bem certinho. E agora eu vou enrolar essa massa. Venho com a espátula e vou fazer isso. Vou colocar aqui nessa forma e deixar na geladeira por 1 hora ou no freezer por 30 minutos. Olha aí, gente, se você quiser um biscoito menor, é só você enrolar a massa do jeito que eu tô fazendo aqui, que ele vai afinando. Aí você deixa o tamanho que você quiser, ok? Vou cortar com mais ou menos meio centímetro. Não corte muito grosso, porque na hora de assar, esse biscoito vai crescer. Olha aí, gente, como fica lindo.
Vou colocar aqui na forma forrada com papel manteiga. Olha aí, gente, como fica apetitoso. E agora eu vou levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos uns 20 minutos. Olha aí, gente, que delícia! O cheiro aqui na cozinha está muito bom. E aqui está o resultado final. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa receita rendeu 65 unidades e o peso ficou entre 17 e 18 gramas. A validade desse biscoito, se bem armazenado, é de 3 meses. Olhem que tentação! Esse biscoito é crocante, derrete na boca. Não é muito doce e com um cafezinho ou chá ou cappuccino é tudo de bom. É simplesmente maravilhoso. Tchau, pessoal, até o próximo vídeo.